tudo bem? Estamos aqui para um bate-papo com o Felipe Vu, atleta de tiro esportivo, medalhista olímpico. Obrigado pela participação aqui, Felipe. Começar falando, por que você começou a praticar o tiro esportivo? Quem que te incentivou a começar dentro do esporte? Então, o meu início foi por causa dos meus pais que praticavam, né? Eles nunca foram competidores, mas sempre me incentivaram no esporte. E eu sempre gostei, lógico, no início era um hobby, né? Mas quando eu comecei a entender, eu era muito novo, mas quando eu comecei a entender um pouco melhor que era esporte olímpico, que eu podia ter uma carreira, né, naquilo que eu gostava, aí eu comecei a me dedicar mais. Então foi por influência da família mesmo. E começou a trabalhar, a treinar bastante, né? Conquistou ouro no Pan-Americano, conquistou ouro no Sul-Americano. Mas falando especificamente em Olimpíadas, o tiro esportivo estava quase 100 anos sem uma medalha, o tiro esportivo brasileiro. Como que foi para você ter ido para o Rio, conquistado uma medalha de prata, né, na pistola de ar, e ter esse destaque hoje no esporte? Eu acho que é a realização de um trabalho, assim, né, de longo prazo. Então eu comecei a tirar muito cedo e foram mais de 10 anos treinando, competindo, para atingir uma maturidade, um nível técnico necessário, né? Então por esse lado foi a realização de um sonho, mas com um trabalho muito duro e bem feito. E essa questão de tanto tempo depois, né, que eu consegui conquistar, eu espero que agora não demore mais tanto tempo. A gente vai ter os Jogos Pan-Americanos agora, né? Como que está a sua expectativa, a sua preparação para esses Jogos? Que é basicamente uma pré-Olimpíadas, né, para 2024, para você tentar um ouro inédito. Esse ciclo olímpico está mais curto, né, que a Olimpíada de Tóquio atrasou, então está bem corrido para a gente. Essa competição agora nos Jogos Pan-Americanos é uma das chances de classificação para Paris. Tenho me preparado bem, né, o meu planejamento foi em cima dessa competição como meu alvo pro ano de 2023, e além disso, ano que vem tem outras possibilidades de classificação também. Então, acho que eu estou satisfeito com o trabalho que eu venho fazendo e confiante no bom resultado. Falando um pouquinho agora desse seu destaque também no tiro esportivo, os jovens estão começando agora, como que você busca inspirar esses jovens, busca auxiliar para que a gente possa fazer cada vez mais atletas, né, aqui no nosso Brasil, e elevar o esporte, elevar o tiro esportivo? Eu acho que através do exemplo, né, dentro do meu exemplo de dedicação, e eu tento passar, né, algum conhecimento quando eu tenho oportunidade para os atletas mais jovens, até o CBC tem grande parte nisso, né, tem bastante jovens começando no tiro olímpico através dos clubes, eu acho que isso é bacana. E sim, por mais a dificuldade de burocracia, tudo é possível, né? Então deixar o apoio da família, assim, tudo, e exemplos que podem ser importantes para esses jovens que estão começando, acho que a gente tem condições de ter novos atletas se formando. E falando nesse aspecto agora do comitê, né, do Comitê Brasileiro de Clubes, quanto que você acha que esse apoio do CBC, hoje você está no Santa Mônica, é um clube integrado ao CBC, nós apoiamos, quanto que você acha que isso é importante para que vocês, né, atletas, possam estar disputando em alto nível, treinando em boas estruturas, para que esse esporte, para que o esporte brasileiro possa estar cada vez mais no nível do mundo, né, e buscando medalhas nas Olimpíadas, em Jogos Pan-Americanos, mundiais? Eu acho que é fundamental, assim, o apoio do CBC, tanto na parte de investimento que é possível nos clubes, compra de equipamentos, e até pelo outro lado do aspecto de viagem, né, para, no caso do tiro esportivo, tem um apoio para participar dos campeonatos regionais e da final do Campeonato Brasileiro, que muitos atletas não iam ter condições de fazer esse circuito, né, digamos assim. Então, esse apoio do Comitê de Clubes está aproximando atletas que antes ficavam isolados nos seus clubes da gente, que já está concorrendo ali ao Campeonato Nacional. Então, eu acho que essa integração acaba deixando eles mais próximos da equipe brasileira, né? Então, acho que é uma porta de entrada excepcional para o tiro esportivo. Bom, Felipe, é isso então. Primeiramente, agradecer mais uma vez, né? E vamos estar torcendo para você nesses Jogos Pan-Americanos lá no Chile. Muito obrigado. Para que você conquista a medalha e, claro, em Paris também. Obrigado. Tamo junto. Valeu, gente. Valeu. Um abraço. É isso.